aqui é. Escova, que bonita! Mãe. Calma aí que a mamãe tem que pegar mais pasta. Escova? Abre o bocão. Ah! E nada. Escova o dentão. Ah! Escova o dente. Ah! Isso. Escova a língua agora. Escova a língua. Você tem, ainda tem aí. Molha ali. Molha. Molha a escova. Olha. Molha aqui. Molha pra botar a pasta.